Compasión no quiero, lástima no quiero. Quiero un amor duro que me pueda hacer vibrar. Tu sabor yo quiero, tu sudor yo quiero. Quiero tu locura que me haga delirar. Pura caña, puro amor. Amor a la americana, un viejo pago el sol. Hay un bota y sombrero. Acompanhando aí a dança da salsa com Niele Júnior. Esse é o bairro Junca apresentando o seu show na disputa de bairros. Grande final essa noite aqui no programa Odorico Carvalho. Muito bem, e agora é a hora do shot com Clayton e Jade. Clayton e Jade. Ô filho, fala, vamos embora. Simbora, fala moça e rasta pé. Doidinho pra chamegar. Doidinho, simbora. Ainda me lembro do seu caminhar. Seu jeito de olhar eu me lembro bem. Fico querendo sentir o seu cheiro. É daquele jeito que ela tem. O tempo todo eu fico feito tonto, sempre procurando, mas ela não vem. E esse aperto no fundo do peito, desse jeito não pode aguentar. Ai, esse apertamento, meu desejo. Esse é o bairro Junco e aí, Clayton e Jade. Mostrando como é que se dança o velho shot nordestino. Falar do meu amor pra ela vai. Tá me esperando na janela, ai, ai. Não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela. Vou pra casa dela. Falar do meu amor pra ela vai. Tá me esperando na janela. Simbora. Eita coisa boa. Muito bem, e agora um outro shot com Wesley Paulo, Clayton e Jade, Luiz e Clayane. Não posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pingada boa é difícil de encontrar. Cadê a flor que tava aqui? O peixe que é do mar? O verde onde é que está? Nem o Chico Mendes sobreviveu. Muito bem! Muito bem, muito legal. E agora, acariciar com Nick e Wen, Canto Júnior, Juan e Valde. Sem você, já não sei o que fazer pra triplar a solidão. Esse é o bairro Junco se apresentando. Ainda guarda aquela foto 3x4 que você me deu. É tudo que eu tenho pra matar minha saudade. Patrocinadores do bairro Junco, Hilda Cabeleireiro, Organização Ildinha, Léo Veículo, O Boticário, Joalheria Brilhante, Leila Noiva de Eventos, Bruno dos Teclados, DJ Igor Prado. Daqui a pouco mais patrocinadores. Tá faltando você.
Esse é o bairro Junco. Daqui a pouco o bairro São José se apresentando. Muito legal, vamos aplaudir aí, agora chegou a hora da swingueira. Vamos receber os pequenos do bairro Junco. É madeira. Carnaval, peixe frito, cachorro quente, Darivaldo, a galera da pipoca. Sim! E volume no zoom que vem a escancar. Pequenos do bairro Junco se apresentando. Ei, volume do som que vem a escancar. Vou na rua fazer batucada. Você vai dar uma quebrada. Patrocinadores, Rádio Liderança. Sinta com medo, se sai. Até Maria Fulou, organização Lucilândia. Restaurante Elvis Carlos e Lanche Cajuína. Feirão Super 10. Bolos e sabores, lindos bolos para toda a ocasião. Organização Cláudia. Cláudia Lima, né? Linda Centro de Café da Manhã. Organização Luciane. Arcim. Distribuidora Rocha. Seja revendedor nas 24 estações. Telefone 3423-325. Organização Márcia. Crede certo ao lado da UESP. Carriere. Vitoriosa, outro patrocinador. Esse é o bairro Junco. E aí os pequenos do bairro Junco. Como é, como é? Gostoso é no fundão. Sim. Vamos descer no arrastão. Gostoso é no fundão. É pra calar, pivete. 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 Boa, no piso e passar eu vou dar de ralhada. Tome batucada. E pra cá, pum, pra cá, pum. Muito legal, vamos aplaudir aí. E agora chegou a hora e a vez do country. Niele Wenzel, Júnior e Marciane. Try with me, here we go. Boom, boom, clap. Boom, de clap, de clap, let's try. Boom, de clap, de clap, boom, boom, clap. Boom, de clap, de clap. One, two, three, everybody come on, off your seats. I'm gonna tell you about a beat that's gonna make you move your feet. I'll give the barbecue show and tell you how to move. If you're 5 or 82, this is something you can do. Pop it, lock it, polka dot it, country fight and hip hop it. Esse é o bairro Junco. E aí a música country, com Niele Wenzel, Júnior e Marciane. Agradecer ao Bruno dos Teclados, um dos patrocinadores do Junco. Rádio Liderança, Hilda Cabeleireiros, Real Veículos do Boticário, Joalharia Brilhante, Leila Noivas e Eventos. Boom,
Muito bem, e agora vamos ter a apresentação do cantor Lucas Cardoso ao vivo. E aí galera, boa noite, como é que vai? Sou o Lucas Cardoso, a gente vai cantar aqui pelo bairro Junco, eu quero ver aqui toda a torcida. Luz das nações, e viestes à terra, abre os meus olhos pra ver. Lindo tu és, eu só quero adorar-te, dar os meus dias pra ti. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer-te, és meu Deus. Totalmente amável, totalmente digno, és maravilhoso para mim. Rei sobre todos, tu és exaltado, entronizado no céu. Humildemente viestes à terra, se entregou por amor. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer-te, és meu Deus. Totalmente amável, totalmente digno, és maravilhoso para mim. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer-te, és meu Deus. Totalmente amável, totalmente digno, és maravilhoso para mim. Não saberei quanto custou ver meus pecados lá na cruz. Não saberei quanto custou ver meus pecados lá na cruz. Não saberei quanto custou ver meus pecados lá na cruz. Não saberei. És meu Deus, totalmente amável, totalmente digno, és maravilhoso para mim. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer-te, és meu Deus. Totalmente amável, totalmente digno, és maravilhoso para mim. Valeu! Muito bem, vamos aplaudir aí Lucas Cardoso. E agora vem novamente a swingueira com Igor, Valdécio, Wenzel, Clayton e Luiz. Vamos ver. É o Junco apresentando o seu show ao vivo no programa Dori Carvalho.